Não tem jeito. Já virou. Era achar o furo, só. É mais difícil. Aqui também tá todo ligado. Também pneuzinho. Já foi também, né? Não tá achando, não. Ó, aqui, ó. Ó. Aqui, ó. Não sei se é só um. É. Aqui, ó. Ó. Aqui, ó. É? Vê aqui. Vê. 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 Troca de pneu. Isso aí. Que gente, o negócio aqui é top. Nossa. Você tá ouvindo? Não, mas é tal. Você vai cortar o bagulho. Você não tá enxergando, né, Ambrose? Você cortar o bagulho? Não, não, não. Você não tá pegando ele, não. Você vai entrar a ponta de novo. Tá. Empurra ele, ó. É pra empurrar. Empurra pro contrário.